É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida pode deixar nos comentários. Sugestões também são sempre bem-vindas. Tô de volta e minha ideia é dar sequência pro canal, postar com mais frequência. Também tô com um projeto de postar no TikTok alguns trechos de músicas. Então me segue lá, @KrugArthur. É isso, gurizada. A gente se vê num próximo tutorial. Então não esquece de deixar o like nesse vídeo e também se inscrever no canal. Valeu!